Fala pessoal, vamos para mais um vídeo do canal. Pessoal, hoje eu vou estar tá fazendo aqui a pedido de muitos inscritos aqui do canal. Me pediu para eu mostrar aqui se dá para ligar esse ventilador aqui da Tesla diretamente numa bateria de carro para funcionar à noite. Então, esse vídeo aqui ele vai ser específico para quem vai utilizar o ventilador à noite. Então, eu vou estar tá mostrando aqui. Tá mostra a hora. É, são 9 horas da noite e eu vou estar ligando esse ventilador aqui da Tesla pessoal na velocidade dele máxima em uma bateria, mostra aqui Thalita mostra, <laughs> essa é minha gata mostra aqui essa bateria é uma bateria de carro de 48 amperes aproxima o máximo possível ver se dá para focar aqui direitinho dá para ver essa aqui é uma bateria eu tirei do meu carro para gente fazer esse teste aqui ela está carregada, né? E aqui também ao lado tem um painel solar que eu vou simbolizar aqui só para simular aqui como é a ligação desse painel solar, ok, pessoal? Então vamos fazer a montagem aqui como um sistema off-grid utilizando só a noite. Eu não sei qual é a autonomia que essa bateria vai me dar. Eu, é o primeiro teste que eu vou fazer agora. E agora eu já tô gravando aqui para vocês. Então no final do vídeo, eu vou ver o consumo que deu. A, qual foi a energia que drenou dessa bateria né? a quantidade de horas também não sei quanto é que vai ser e a gente de manhã vai ver quanto foi que ela, ela consumiu e aí eu vou fazer um cálculo aqui para ver qual painel mais ideal é, daria para você colocar nesse sistema aí para utilizar durante a noite ou seja, durante o dia o painel ia carregar a bateria e à noite você ia utilizar esse ventilador para quem ainda não sabe, esse ventilador aqui da Tesla ele funciona, pessoal, com 110, 220 volts e também 12 volts. Esse motor desse ventilador, ele é de 12 volts de corrente contínua. Então, eu posso ligar ele diretamente em uma bateria, como vocês vão ver agora. Só que se eu utilizar essa fonte aqui, ó, essa fonte aqui, é, ela, você pode ligar esse ventilador tanto em 110 quanto em 220, como vou estar mostrando aqui para vocês. Basta ligar aqui atrás, ligar aqui. Daqui a pouco vou mostrar uma detalhe para mostrar aqui. Isso aqui é só uma demonstração que dá para ligar aqui, pessoal. Aqui é 220V. E como vocês estão vendo aqui, mostra aqui da tá leita, tá? Ele vai funcionar normal. 220 volts, ok, pessoal? Vou estar tá desligando. Eu não vou utilizar essa fonte aqui. Eu vou utilizar um cabo que eu já montei aqui. Guardar isso aqui. E eu vou estar tá utilizando, pessoal, esse cabo aqui. Ó. Mostra aqui da tá tá de perto. Esse cabo aqui, com duas garrinhas de jacaré, com o mesmo plug que vocês estão vendo aqui, ó, para conectar ali atrás do ventilador. Antes que eu conecte o ventilador, vou deixar ele por último, deixei ele aqui. Eu vou fazer a simulação aqui, pessoal, como se você já estivesse montando aqui o sistema off-grid. Então eu vou estar tá ligando primeiramente, pessoal, é muito importante isso aqui. O controlador de carga. Esse controlador de carga aqui, pessoal, é de. 30 amperes, só para simular como seria a ligação dele. Então mostra aqui, Thalita, tá, tá, de pertinho. Eu já coloquei aqui os cabinhos aqui para que a gente. para facilitar, né? Pessoal, aqui, ó. Mostra aqui por, por cima, Thalita. Tá, tá? Aqui, ó, como vocês já viram até em outros vídeos já mostrei aí. Positivo e o negativo da bateria. Então eu vou estar tá ligando o positivo. Que é essa garrinha vermelha aqui, ó. Nesse positivo aqui. ligar aqui. E esse negativo, vou ligar aqui. Mostra aqui, tá ali tá, o controlador de carga em cima. Mostra aqui. Está marcando aqui, tá vendo pessoal? 12.9V. A bateria está carregada. Então, primeiramente você vai fazer isso aqui. Ok? Você ligar primeiramente o controlador de carga. Depois que você liga o controlador de carga, agora a gente vai passar para o painel fotovoltaico. então eu já tenho aqui separado os dois fios dele, o positivo e o negativo, né? Deixa eu pegar só a chave aqui, para que eu possa conectar bem rapidamente. Então a gente vai ligar ele. Vamos lá. Eu vou estar tá ligando ele aqui agora, para que vocês possam ver. Aqui o fio, esse cabo vermelho, pessoal, é o cabo positivo. Cabo preto é o negativo. Então vamos lá. Aqui está é folgado. Faz de conta que esse painel aqui já está no sol, né? Aí vai simular ou à noite mesmo, e, e amanhã de manhã ele vai receber energia para carregar a bateria. Então, deixa eu conectar ele aqui. Mostra aqui de perto, mais de pertinho aqui. Conectei aqui o negativo. E agora eu vou conectar aqui, ó, o positivo. Então, essa bateria aqui, se esse painel aqui amanhã de manhã, eu coloco ele no sol ele já vai mostrar que vai estar tá carregando essa bateria pelo consumo da noite então basicamente, já liguei aqui já está ligado o controlador com a bateria e o painel está ligado aqui no controlador para carregar a bateria quando for de manhã agora pessoal vamos ligar aqui ó. eu vou estar tá ligando aqui mostra aqui, está tá aqui atrás mostra o pessoal aqui, chega mais aí aqui pessoal Bota bem pertinho aqui, pessoal ver. Aqui, ó. Esse, esse lugar aqui, ó. Desse plug aqui, ó. Eu vou conectar aqui. E como vocês estão vendo aqui, ó. As garrinhas de jacaré. A gente vai ligar agora ali na bateria. Vamos lá, Thalita? Passa lá o outro lado. para poder mostrar aqui. Esse cabo aqui é bem curtinho, mas dá para ligar. A minha gata hoje tá querendo sair no vídeo. Tá miando que só. Olha lá, pessoal. Vou ligar aqui o negativo colocar assim mesmo, e o positivo, se caso vocês forem fazer aí para ficar definitivo pessoal, vocês colocam aqueles conectores aqui de bateria mesmo entendeu, e o fio já limpado nele aqui, aqui é só um teste então a gente vai deixar assim mesmo, ok? então basicamente no sistema off grid aqui para utilizar esse ventilador à noite ele já está pronto, então eu agora vou dar partida agora no ventilador e vamos ver quantas horas esse ventilador Vai ficar funcionando, né? Eu vou estar ligando aqui, mostra aqui tá que eu vou estar ligando aqui no máximo. Aqui é o zero, aqui é o um, dois, três. Então, esse três aqui é o máximo desse ventilador. Esse ventilador é bem econômico. Vocês vão ver que ele é bem econômico. Minha gata agora ali virou, virou um macaquinho ali. Olha para aí, mostra tá para aí. Essa hora ela gosta de brincar. Então pessoal, a gente vai deixar aí ligado e eu vou ver aqui, vou estar tá olhando aqui, a tensão da bateria, né? Quando ela chegar em mais ou menos aí 12.0V, a gente vê quantos, quantas horas, né? Esse ventilador conseguiu ficar ligado, ok? Então, até daqui a pouco. Bom pessoal, já são 10 e 25. Mostra a letra ali a hora. 10h25, já se passaram uma hora. 25 minutos e eu vou estar tá mostrando aqui para vocês aqui pessoal deixa a tá mostrar a hora direitinho aí para vocês e eu vou estar tá mostrando aqui para vocês aqui chega mais aí Thalita eu tava reparando aqui no controlador de carga ele tá marcando aqui pessoal 12.2 v veja aí, dá para ver 12.2 v e pessoal só que esse controlador de carga ele não ele não marca muito bem essa tensão então eu vou mostrar aqui para vocês no meu multímetro aqui atenção que não está não é 12.2 então vocês vão ver ali mostra, pode focar ali bem direitinho e tá 12.34 v ok pessoal 12 v e 34 então já faz uma hora e 26 minutos né e nossa bateria tá aí lembrando pessoal que essa bateria ela já tem dois anos de uso né? ela não tá tão legal como era né, mas vai dar para gente fazer um teste aí básico né, claro se usar uma bateria maior com certeza a autonomia também vai ser maior né, ela nova é outra coisa, mas dá para fazer o teste, essa bateria aqui dois anos de uso, ok pessoal, então ela tá aí ó em 12.34, 12 volts 34, 12 .34. Então a gente vai se basear por esse multímetro, ok, então quando chegar em 12.0 volts Aí a gente para o vídeo e vê quantas horas esse ventilador ele conseguiu ficar ligado, ok? Então daqui a pouco eu vou estar voltando. Bom pessoal, já são 1h07 da manhã, já se passaram 4 horas de relógio. E nosso ventilador está aqui firme e forte. Nossa bateria está aqui. E olha aqui pessoal no controlador, ele está mostrando ali que está em 12,1 volt. Porém, no nosso multímetro, ele está dando aqui, ó, como vocês estão vendo, 12,6 ou oh, 12,26 volts. É, geralmente, pessoal, quando chega em mais é, essa tensão aqui em 12,2, 12,1, a bateria ela demora um pouquinho para descarregar, né? Então, ela vai ainda ficar um bom tempo aí ligada. Atenção, olha lá, ó, como vocês estão vendo, vai dar um 10. E eu vou dormir agora e vou colocar aqui o relógio, aqui, né, para. Despertar um pouquinho mais cedo hoje. para ver, acompanhar aqui é, a bateria. Né? Até ela chegar aí mais ou menos aí 12.0V para a gente ver é, quantas horas de autonomia esse relógio vai, esse ventilador vai ter. Né? E no final eu vou estar tá falando aqui qual o qual painel mais adequado né? para ligar nesse sistema aqui para utilizar durante a noite ok pessoal então assim que amanhecer o dia eu vou estar voltando pessoal amanheceu o dia e eu estou aqui impressionado pessoal com esse teste que a gente está fazendo aqui com esse ventilador da Tesla que é de 12 volts com uma bateria de 48 amperes vou mostrar aqui primeiramente para você a tensão que ela ainda está confesso que eu me levantei eu botei o despertador para 3 e 30 da manhã, mas me pressionei quando eu fui ver aqui, pessoal. Não consegui mais dormir. <laughs> então vou mostrar aqui para vocês. Foca aqui, tá bem pertinho aqui desse multímetro, para vocês verem enquanto ele tá. Olha lá, pessoal. 12,08V, 12,08V, ou seja, quase 12,1. Ainda tem bastante energia na bateria. Ainda tem bastante energia, mas eu vou parar ela por aqui, porque é uma margem boa para você utilizar uma bateria entre 12,00 volts até uns 12,1. Quando você desliga ela aí, a tensão vai subir um pouco, né? Mas é uma margem bem segura para estar tá utilizando bateria aí de chumbo-ácido como é, automotiva ou estacionária, né? E agora vocês vão ver quantas horas... Essa bateria passou com esse ventilador ligado no máximo. Mostra aí, Thalita, o relógio. Pessoal, é isso mesmo que vocês estão vendo aí. Seis horas, seis e cinco da manhã. Ou seja, essa bateria segurou esse ventilador no máximo aqui por cerca de oito, de oito não, de nove horas. Nove horas de relógio. Pessoal, isso é show de bola para quem não tem rede elétrica. Você aí tem uma chácara, um sítio, alguma coisa que não tem, não chega a energia elétrica aí na sua região. Então você com apenas uma bateria automotiva aí, de 48 amperes, se você quiser utilizar uma maior, melhor ainda. E com um ventilador desse, 12 volts, você dá para utilizar aí, para usar a noite toda, tranquilo, é com apenas essa bateria. Mas agora você pode estar me perguntando, Luciano, qual é o painel ideal e qual é o controlador de carga ideal para a gente carregar essa bateria durante o dia e usar ela durante a noite? Então vamos lá para o quadro que eu vou mostrar isso para vocês agora. Bem, pessoal, sem mais delongas, vamos para os cálculos aqui para saber qual painel e controlador de carga devemos utilizar nesse sistema. Então pessoal, a gente já sabe ali que nosso nosso ventilador ele ficou uma média aí de 9 horas, 9 horas em funcionamento, e para a gente dar a continuação aqui ao cálculo pessoal, eu tenho que ter a potência máxima ali do nosso ventilador, e por incrível que pareça, o nosso ventilador ele, ele consome no máximo 24 watts, depois eu vou mostrar esse vídeo aí para vocês, 9 horas vezes 24 watts, ou seja, para eu saber a potência, a energia total que nosso ventilador consumiu durante a noite, basta eu multiplicar aqui ó, 9 horas vezes 24. Então vamos ver quanto é que isso aqui dá. 9 vezes 24. Isso aqui vai dar a 216 watts. Ah, Luciano, mas eu quero saber isso em corrente, em amperagem. Basta você dividir isso aí, pessoal, por 12. 12V, que é a tensão nominal da bateria. Então, vamos calcular isso aqui para saber quanto em corrente ele consumiu. 216 por 12. 216 dividido por 12 vai dar 18 amperes. Então, nosso ventilador, ele consumiu durante a noite 18 amperes. É, e para saber, pessoal, o nosso painel solar, primeiramente eu tenho que saber quantas horas de sol tem. A radiação solar né, da sua região, Para saber isso, você pode entrar no site da Cresesp para poder pesquisar. Eu vou deixar aqui um vídeo aqui abaixo mostrando é, um vídeo que eu fiz aqui falando, mostrando como é que vê a radiação solar na Cresesp. Mas é uma média de 5 horas, pessoal. 5 horas de sol. Aqui em Recife mesmo, ele é 5.3, mas eu vou botar aqui 5 horas de sol, que é uma média. 5 horas de sol. É uma média geral. Ok, pessoal? Mas se quiser ver, basta ver aqui na descrição do vídeo. Então eu tenho 5 horas de sol para poder é, carregar esses 18 amperes. Pessoal, eu estava pesquisando aqui, que antes de antes um detalhe aqui, é, para eu carregar essa bateria também, pessoal, tem que levar em consideração também a capacidade máxima dela em corrente e pensando nisso, como minha bateria é de 48 amperes, eu só posso carregar no máximo aí nela, né, que é os 10%, 4,8 amperes, e eu estava dando uma pesquisada aqui, acerca de painel fotovoltaico, e vi que um painel de 80 watts, 80 watts, ele tem uma corrente nominal de 4,7 amperes, 4,7 amperes, isso aqui é dá mais ou menos os 10%, da nossa bateria agora vamos ver vamos ver aqui se essa capacidade em corrente por multiplicado pelas 5 horas de sol ela vai dar é, os 18 amperes então vamos lá 4,7 deixa eu colocar aqui 4,7 vezes vezes 5 horas de sol vai dar 23,5 pessoal 23,5 amperes só que Aqui eu não considerei nenhuma perda. E geralmente, a gente sempre tem uma perda aí de uma média de 25%. Então, eu vou tirar aqui menos 25%. Isso vai dar igual. Vamos lá. Menos 25%. 17,62, pessoal. 17,62 amperes. Veja como chegou praticamente igual. Então. Eu, utilizando um painel solar de 80 watts nesse nosso sistema ele vai ser o ideal só que ele vai estar bem ali em cima cravado, então não tem problema vocês poderiam vocês poderão colocar aí ó, um painel solar 100 watts, 100 watts seria o mais ideal aí porque ficaria um pouquinho de sobra, ok pessoal? então painel de 100 watts e o controlador de carga vocês poderiam utilizar aí um de 10 amperes de 10 A já leva ele aí tranquilo. Então, um painel solar de 100 watts, um controlador de carga de 10 A com a bateria lá, né, de 48 A, e o nosso ventilador da Tesla já dá para funcionar aí o nosso sisteminha para ele ficar carregando de acordo com essa configuração aqui, OK, pessoal? Ele vai ficar carregando durante o dia e só ser usado durante a noite. Se for usar aí, usar durante o dia e a noite, aí já é outra outra configuração, mas de acordo com esse vídeo aqui, é, carregar durante o dia, usar durante a noite. Bota em um painel solar de 100 watts e um controlador de carga de 10 amperes que vai funcionar bem bacana. Ok pessoal? Pessoal, vou pedir para vocês aqui encarecidamente que vocês compartilhem esse vídeo, principalmente para pessoas que não têm rede elétrica. Às vezes tem um sítio, uma chácara, mas não tem rede elétrica lá. É, locais isolados, né, que não tem a rede elétrica pública. Esse vídeo vai ajudar bastante a essas pessoas, pois é complicado pessoal, você dormir no calor, às vezes sem luz, e aí você pode até usar também com é, iluminação também, né? então fica aí essa dica aí e compartilhe, compartilhe é, bastante para várias pessoas que também podem estar utilizando esse sistema. Ok pessoal? Então se caso vocês gostaram, até o próximo vídeo!